And who better to tell us and to conclude proceedings here the last two days how to get a brand and get a brand to connect with an audience that the founder of Agencia Africa. Africa in Brazil, one of the most successful, innovative, and respected ad agencies, uh, really globally, with uh, tremendous acknowledgments and recognitions in, in, in award ceremonies all over. I've been personally responsible for acknowledging them in many, many public forums. So, a great honor to conclude with Sergio Gordillo, the President and Chief Creative Officer of Africa. Hello everyone. Well, um, I think I'm going to speak in Portuguese, so sorry about that. Uh, but it's great to see that the most valuable brand it's a beer. So I've been putting a lot of money in beer, like in a few years, and uh, I'm really proud of that. <laughs> so um, change Brazil, essa mudança do Brasil. What Brazilian Brazilian uprising teaches us about creativity. O momento que a gente vive no Brasil hoje é um momento muito parecido com o que está acontecendo no mundo inteiro. A questão das pessoas estarem na rua, a questão é, dessa onda de protestos que vem acontecendo em todos esses lugares, não é uma coincidência. Não. O que a gente chama de Street Action in Drive Change Worldwide é uma questão que, as pessoas estão tão conectadas hoje que elas começam a questionar tudo. Elas começam a trazer e a gente da indústria da propaganda, da comunicação, e a gente sente muito isso na pele. A mudança foi tão radical que hoje, quando a gente vai lançar qualquer produto, qualquer campanha, a gente não pode ser mais só de um jeito, de uma maneira. Sempre tem esse retorno que a gente não colava com isso anos atrás. O que a gente vê hoje é que as, as marcas elas têm uma obrigação de se conectar com o consumidor, mas se conectar de uma maneira que é ser um pouco mais transparente. No mundo inteiro, você vê as marcas elas tentando se o, engajar com as pessoas, elas tentando se conectar de uma maneira que faz com que elas se tornem muito próximas, quase parceiras. Isso está acontecendo com as marcas, mas não está acontecendo com os governos. Então, muito do que a gente está vendo é muito uma questão política. Então, quando a gente vê o que está acontecendo no mundo, a gente pergunta o que está acontecendo com o Brasil também. O que está acontecendo com o nosso país? O Brasil é uma democracia muito jovem. É uma democracia que ela é jovem e, por ser jovem, ainda é imperfeita. Não temos a maturidade dos Estados Unidos. A nossa democracia ainda passa, como vários países, e a maioria deles latino-americanos, por imperfeições que são históricas imperfeições que vêm há séculos com a gente. Nesses últimos tempos, o Brasil se transformou e vem se transformando devido a uma série de medidas. E essas medidas estão trazendo um novo país, mas continua com, por ser uma democracia jovem, com essas imperfeições que a gente está sentindo na pele hoje em dia. Tem uma coisa muito particular desse momento que nós vivemos no Brasil. Tem uma economia que foi emergiu Houve uma grande, uma grande, se não tremenda, revolução no Brasil nos últimos anos, que não foi uma revolução de armas, foi uma revolução de cartões de crédito. Uma classe subiu, ela se transformou hoje numa classe média mais forte, coisas que nós nunca tínhamos. Depois também muita gente saiu dos níveis muito baixos, muito baixo de, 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 de pobreza, criou uma nova gama de consumidores no nosso país. E com a classe média mais forte e com esses novos entrantes no mercado, fez com que a economia realmente entrasse em ebulição. Criou para os brasileiros algumas, na verdade, três coisas que explicam em parte o que está acontecendo no nosso país. O primeiro foi high expectations, quer dizer, os brasileiros estão sentindo com poder, eles estão sentindo uma coisa que é agora eu posso. Se não fosse o Messi, a gente ia conseguir o Papa, a gente ia é considerar o melhor país. <laughs> então, eu acho que o nosso ponto é: a gente está com uma expectativa muito alta. A gente achou, durante um tempo, que a gente podia muito, que a gente estava no nosso momento, que a gente podia se equiparar a países como os Estados Unidos, como a Europa. Eu acho que quando a gente desce um pouco da linha do Equador, a gente tem essa sensação de grandiosidade e a gente viveu esse momento. Tem uma questão da falta de representação. Essa parte de falta de representação é eu não me vejo representado por quem está no poder. Isso não quer dizer que eu sou contra o Mr. Cardoso ou a Dilma, se eu sou vermelho ou azul, se eu sou esquerda ou direita. A questão não é essa. Independente de quem está lá, eles não estão representando as. Ansiedade, as agonias e as vontades do nosso povo. Claro que isso é a primeira, é a pólvora que falta muitas das vezes. E a segunda, que o brasileiro não se sente participativo, ele não está participando das decisões. Quando você junta um povo que está se achando com uma falta de, não se vê representado e não se vê participando, Cria dentro do nosso país esse movimento. E foi engraçado porque, em julho, a África tem alguns é, clientes importantes, foi, eu fiquei feliz de ver alguns clientes nossos aqui na lista, e alguns dos nossos clientes são patrocinadores da Copa do Mundo. E quando aconteceu, começou a acontecer essa revolução, vamos dizer assim, nas ruas brasileiras. Foi na época da Copa das Confederações. O que a gente ficou debruçado, discutindo, o que iríamos fazer sobre esse assunto, porque as marcas gastaram muito para engajar com o consumidor patrocinando a Copa do Mundo e, de repente, a gente não via a rua, as pessoas contra isso. Criou um padrão FIFA de qualidade onde o consumidor brasileiro falou assim: não. Eu quero um padrão FIFA de qualidade não só nos estádios, mas em tudo. Eu quero o padrão FIFA de qualidade na escola, eu quero na no hospital, eu quero o padrão FIFA de qualidade no transporte. Pô, juntou essa química as pessoas na rua, a gente com a bucha na mão, como se diz no Brasil, porque não, a gente não tinha o que fazer. Qual seria o ponto? Uma sociedade que estava diferente. Por quê? Porque o Brasil hoje é diferente. Esses dois, dez últimos anos fez ficar um país mais velho, um país mais soberano das suas necessidades. Ele fez ficar um país que é diferente de um Brasil ainda da época de ditadura. Isso trouxe uma questão muito particular que, as discussões brasileiras, diferente de algumas outras manifestações que estavam acontecendo no mundo, elas não eram baseadas numa situação de extremo incômodo. Pelo contrário, ela era baseada numa situação onde o brasileiro falava, eu não quero perder o que eu tenho e eu quero mais. Eu quero o padrão FIFA de qualidade na minha vida inteira. Ele já estava. Eu quero meu marido padrão FIFA de qualidade, eu quero minha esposa padrão FIFA de qualidade. A situação chegou a esse ponto. Então, isso trouxe para o nosso país uma questão que era as pessoas na rua pelo manter o presente e ir para um futuro melhor. Quem viu a capa da The Economist, que saiu essa semana, e compara com a capa da The Economist, que tinha. E que saiu há uns três anos atrás, que você vê exatamente a diferença entre o Corcovado, eh, o Cristo eh, eh, part, eh, partindo e ele totalmente biruta, perdendo o contato, vê claramente que era essa oposição, era esse contraste que o Brasil estava vivendo, que o brasileiro está vivendo hoje, e que fez ele ir para as ruas, e fez ele lutar, e fez ele brigar e tá nessa questão toda. A gente usou lá na África exatamente por ter uma quantidade de clientes que são grandes compradores de mídia, clientes que estão presentes na Copa do Mundo, clientes que estão presentes nas Olimpíadas. A gente pegou os maiores especialistas que a gente poderia ter. Porque no final, ninguém tinha resposta e ninguém tinha resposta naquele momento também. Ninguém sabia o que fazer. Como é que uma marca se posiciona? Quando você vê uma capa da Advertising Aid, você toma um susto, falou, pô, como é que eu vou ter minha marca ali no meio? É óbvio que ali é um retrato, mas não é a fotografia inteira. Não foi exatamente aquilo em todos os lugares. Óbvio que se junta em qualquer revolução, existem os baderneiros. Óbvio que em qualquer revolução, existem as questões que se tornam mais confusas. Mas na era não é uma verdade no país inteiro, porque o brasileiro está, sim, orgulhoso do que está acontecendo. O Brasil está sim orgulhoso de ter a Copa e as Olimpíadas num breve espaço de tempo. Só não está contente com o que está sendo feito com esse dinheiro e com as outras necessidades, que são necessidades práticas, onde a gente quer se ver sendo colocada como tal. Nós estamos agora na era da comunicação. Todo mundo fala, fala e não para de falar e fala mais e, e se troca ideias e está se relacionando com outras pessoas de outros países. Então, não tem como prender esse movimento de mudança. Óbvio que, no Brasil, pelo padrão, um país que tem esse padrão e tem esse orgulho de dizer que se acha ou se tende a ser um dos países mais alegres do mundo, que tem no samba, no futebol, a ginga e tal, as manifestações não poderiam ser diferentes. Me pega muito um cartaz e se você for ver a matéria dos cartazes das pessoas nas ruas, onde elas falam, um deles fala: Desculpe o transtorno, estamos mudando o país. Sorry about the inconvenience, we are changing Brazil. Era esse o movimento e essa sensação que a gente está vivendo. A gente pegou e vem trabalhando sobre, vamos entender o que aconteceu e o que a gente pode aprender sobre isso. É óbvio que muita coisa do que eu vou falar aqui. Vocês já estão há dois dias discutindo e todo mundo está passando por isso. Quem tem filha, filho de uma idade ou tem pai e mãe mais velhos sabem a força dos meios digitais nas vidas da gente, a força de um trabalho mais colaborativo, onde não existe mais possibilidade da gente pensar e ponderar, falar não, dá para esconder o jogo, não dá mais. Então a primeira coisa foi understanding against versus approaching. Esse learning é muito claro. As marcas ela tem que entender, ela não existe mais uma relação vertical, é mais horizontal. As pessoas têm que chegar e falar, poxa, ela tem que se relacionar, ela não é mais o buy buy buy, é why you buy, é diferente. Outra questão, as marcas elas têm que ter atitude, elas têm que se posicionar, mesmo que as pessoas vão algumas pessoas contra eles. Tem que ter isso muito claro. Um outro learning nosso é que hoje as multidões são feitas de indivíduo. Vocês, mais do que ninguém, sabem disso. Existem milhares de ferramentas que a gente pode direcionar uma mensagem específica para cada um. Não dá mais para calcular isso como o focus group. Onde você pegava e achava que aquela parcela conduzia todo mundo à opinião inteira. Não é verdade mas não funciona mais desse jeito. Cada indivíduo, apesar de estar dentro de uma multidão, ele quer ser atingido da sua maneira e com um discurso mais voltado para eles. Isso está fazendo muita diferença para a gente. Por quê? Porque essa é a força das marcas, é serem cada vez mais atingir o um indivíduo. Outra coisa, não dá para simplificar o que está acontecendo. As questões hoje são um pouquinho mais complexas. Tem muita ferramenta que pode ajudar a gente e não dá para a gente simplificar demais achando que, ah, não, o que eles estão querendo nas ruas, por exemplo, naquele momento, era, vamos simplificar, o que eles estão querendo é só ter um problema com o aumento da taxa de ônibus. Não é verdade, é apenas um pedaço de sua atuação. E outra questão é que dê espaço nas suas campanhas e as para que os indivíduos eles se engajem eles participem eles se enchem coautores porque hoje quando você coloca um filme na TV e a gente sabe a força da TV no Brasil apesar de toda a força digital mas a importância que tem a Rede Globo no Brasil imediatamente que você coloca alguma coisa lá você só tende se isso pegou e virou sucesso se você consegue ir depois no YouTube no Facebook e ver que aquilo já tem versões e maneiras de outras de terem feitas isso é uma questão extremamente importante no mundo que a gente vive hoje. Outra, também, a gente tem uma expressão que fala que a unanimidade é burra. E eu acho que, nesse momento, tem total verdade. Você não consegue deliver uma mensagem que tenha 100% de aceitação. As marcas que mais acontecem, as marcas que estão fazendo mais sucesso na publicidade, são a marca que tem uma posição. As marcas que levantam a bandeira. Uma marca, e para chegar a esse ponto, ela tem que divergir. E nessa diver, e, e divergindo, ela vai se re, ela vai inovar, ela vai se, é, se transformar, ela vai virar uma outra coisa. As marcas que não têm posição, elas têm a tendência a desaparecer. As marcas que tentam um discurso morno, na Bíblia já dizia: seja quente ou seja frio, não seja morno. As marcas que não têm uma bandeira e não seguram essa vão desaparecer. Porque com certeza hoje em algum lugar alguém está criando alguma coisa que vai mudar o mundo amanhã. E tudo que a gente discutiu aqui, no próximo ano, pode ser obsoleto. É óbvio que, com a quantidade de talento, com a quantidade de discussão, de alto nível que teve, é óbvio que há um mapeamento maior, a chance de estar aqui é a chance de tentar descobrir antes, saber antes, mas a gente sabe que não é bem assim. Não é bem assim porque a gente vai criando protocolos na nossa vida, a gente vai criando um distanciamento das relações, a gente vai fechando mais as nossas empresas, as nossas marcas, para ela não ser atingida por nenhuma questão em relação a sim ou não do que está acontecendo nas redes sociais, e a gente termina blindando tanto que a gente até anestesia as marcas e faz com que elas percam a sensibilidade. Então, divergir, ela é um processo que faz parte total do processo de inovação. A gente como qualquer um já viu um processo de frame the problem quer dizer você criar um, um, um trabalho um jeito de se trabalhar essa essa como buscar inovação de mapear de você testar retestar antes de você lançar a gente vê claramente hoje as marcas que mais inovam são as marcas quase que fazem da vida dela uma vida beta é aquela vida que não está totalmente pronto, tem divergências, as pessoas não sabem, mas vamos lançar para ver como é que o consumidor reage e a contribuição que o consumidor vai dar para esses produtos para transformá-lo nele uma coisa melhor do que ele já foi. Esse mercado, esse mercado é uma, é uma cultura que se aprende muito desse universo digital. Que sempre foi isso. Porque as empresas de software, elas sempre lançaram uma coisa não totalmente acabada. O princípio estava lá e esperava a colaboração dos usuários para transformar numa coisa maior. E isso é a realidade que nós vivemos hoje, essa é a realidade que nós que as marcas precisam comparecer e entrar. Agora, nesses três pontos, se precisa questionar o modelo também de negócio que a gente trabalha. É óbvio que o nosso modelo brasileiro de publicidade é um pouco ou totalmente diferente dos modelos da América Latina e em maioria dos países, com a questão da compra de mídia, em relação da importância das agências perante o negócio da publicidade. Mas independente do modelo que a gente está falando, tem que se criar outras maneiras para a gente poder realmente entregar o que o consumidor está querendo. A primeira questão é que a gente tem que ser mais horizontal. Esse é um aprendizado que é quase que chover no molhado. É quase que estar tá falando sobre essa coisa o tempo todo como se falava há um tempo atrás sobre propaganda 360 graus. Mas não dá hoje em dia mais para não ser horizontal. As marcas que não são as marcas que continuam verticalizando sua forma de atingir o consumidor, de não se relacionar, são as marcas que vão mais sofrer, que estão mais sofrendo. Durante a, as manifestações, a Coca-Cola tinha muita coisa na rua. Ela gastou muito em mídia exterior. E, claro, né, eu acho que as duas empresas que foram das mais afetadas foram. A Coca-Cola, com as peças de mídia exterior que muitas foram destruídas, e também o Banco Itaú, onde ela tem, em várias capitais que aconteceram manifestações, principalmente no Rio de Janeiro, uma bicicleta laranja, um modelo de bicicleta que fica é, espalhada onde as pessoas, os usuários, podem usar, como acontece em Londres, como está acontecendo em Nova York agora. E praticamente isso foi extremamente muito danificado. Se fosse um tempo atrás, e se o Itaú, que é uma marca que eu trabalho, Tivesse uma cabeça diferente, a primeira coisa que ele iria fazer era o seguinte: ah, é? Estão destruindo? Tira tudo. Arranca todas as bicicletas, não dá mais nada para ninguém e vamos ver o que acontece. Não. Isso não combina no mundo hoje em dia mais. Isso não funciona mais. Esse modelo acabou. Esse modelo não existe mais. O Brasil não aceita esse modelo mais dentro. O Itaú renovou as bicicletas, colocou mais e se lançou como tal. Porque, óbvio que, se você faz um acompanhamento das redes sociais e acompanha, e vai vendo que a maioria das pessoas fala assim, porra, mas se eu fosse da tirava, pô, macho legal ele ter tirado. Não existe um consenso. Mas o modelo é exatamente esse. O modelo é um modelo sem consenso. É um modelo de você ter uma posição e colocá-la em prática. E essa posição tem que estar bem estabelecida. Esse modelo é um modelo que você escuta, você tem uma troca, que é um modelo mais horizontal. Outra coisa também, entender, e isso mais do que ninguém, deve ter se discutido muito aqui sobre essas ferramentas para entender o desejo do consumidor. Não querer falar com aquele que você não interage, que você vai ter que encontrar uma outra história diferente da marca que você é, dos valores que você tem. Isso daí. É muito importante e vem acontecendo muito, às vezes, uma marca que não é moderna, que não tentar falar com os modernos, ou uma marca que é extremamente popular, tentar ser popular. Não conhecendo o seu consumidor e não conhecendo o desejo que vive perante ele. E depois, quando você analisa a questão do. Opa, deixa eu voltar aqui, da mudança que está acontecendo hoje. Dá um frio na barriga, filha da mãe. Dá um medo, porque a gente não sabe realmente na publicidade como vai ser amanhã. Hoje, alguns dos melhores comerciais, eu falando do lado criativo, são produzidos pelos consumidores. No ano passado, nós pegamos um vídeo de um bebê rindo. Que foi rodado nos Estados Unidos, e transformamos eles para uma publicidade offline, colocamos na TV, e foi um dos maiores sucessos da TV brasileira. Então, essa troca mudou, mudou, criou um modelo onde as agências de publicidade, elas quase que ficam, perderam um poder, que era o poder de dizer o seguinte: eu tem um total controle sobre o tudo, não. Ela tem que ser completamente cabeça aberta. As agências de publicidade estão voltando a ter dentro delas, e isso falando pelo mercado brasileiro, profissionais de áreas extremamente distintas, que são, na verdade, catalisadores dessa informação que está rodando pelo mundo, dessa informação que está acontecendo por aqui. E isso faz com que essas agências voltem a ter uma importância que elas perderam durante um tempo e estão voltando agora a recuperar. Então essa mudança toda, que vê essas pessoas na rua, onde elas estão cobrando e gritando pelo presente e pelo futuro, mas não sobre um ponto específico, porque tudo bem, o dólar está alto, a gente está viajando menos para Miami, não estamos comprando as coisas que a gente queria, mas a situação não está tão ruim. Para quem é brasileiro, onde já viu tantas diferenças e tantas ondas, está muito melhor do que a gente já passou. A gente tem na Bahia, no Brasil. A casca dura, a gente não sofre, a gente sente muitas crises por aí. Mas só que é o seguinte: essa mudança é muito grande. E no último ano, o Brasil redescobriu essa identidade perdida, assumiu como tal e ela não vai parar, porque todas as pesquisas determinam como tal. Ela vai continuar, de uma maneira ou de outra. E no próximo ano, nós temos que ponderar que além da Copa do Mundo, nós temos eleições presidenciais. Quer dizer, se quiser ir para um lugar onde vai ter muita confusão e vai ser extremamente entusiasmado, venham para o Brasil. Muito obrigado, gente. Sergio Brigadisimo, okay, let, let me ask you, I mean, if you had to, um, because it, it is obviously a turning point in the history of Africa, Yeah, it um, is. if you had to come up with a new tagline for the agency, would you perhaps come up with uh, Africa, l'agenzia della rua? Uh, would you go that far? How much are you going to embrace this movement? Um, well, I would... É, eu, eu diria que a, a agência que tem um pé na fábrica, no chão da fábrica, é isso que a gente vai buscar. A fábrica à rua, com a, rua, a gente. A rua. I me, me ask you about um how perhaps you're changing the the discussion with your clients in terms of how they need to you explained it very well how they need to approach this differently. They need to become much more horizontal. They need to get away from focus yeah. groups and look at individual groups or individual people and try to get to the key. Uh does it mean that you're going to make your campaigns more representative and more participative as as principais, you said those were the key things the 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 guts issues the Brazilians feel or holding them back? Can you speak Portuguese? Yes, of yeah, course. Okay. Yeah, yeah. Uh, eu não sou contra o focus group. Eu só acho que eh, da forma que a gente está trabalhando, a gente termina querendo que ele traga uma um comercial ou uma peça que atinja todas as necessidades que não vai conseguir. Então, eu acho que a gente tem que olhar o Focus Group como um alarme, um radar de não fazer uma cagada absurda, um erro absurdo. Mas, é, não dá para se garantir só nele. Eu acho que a gente tem que ser mais olhar o indivíduo mesmo através de lançar um produto e mexer nas redes sociais e ver se adequa a ele como a versão beta, como o digital faz muito bem. So it's about perhaps utility advertising, turning brands that help people achieve their objectives. Well, uh, mostrar uh, colocar marcas que o consumidor veja que ela está do lado e não na frente. Que está do lado, não em cima. Esse eu acho que é o grande ponto. É o grande desafio da publicidade no Brasil. And can you tell us quickly, are you already doing this with some clients? Can you give us a preview of how you're doing this? Uh, brands that are on your side, yeah, helping you change the um, country? We are doing with a Itaú Bank, uh, com a campanha Isso Muda o Mundo, que é uma comunicação de um banco que está fazendo e apresentando as ações onde é muito difícil, porque o seu gerente só te liga para dizer que a conta está negativa. Ele nunca te liga para falar assim: parabéns, você tem saldo na conta. Ele não faz isso. Então, o Itaú ele entrou com essa campanha que nós entendemos que era o seguinte: as pessoas falam, por que o Itaú? Que é um banco, não devolve uma parte do lucro para mostrar coisas boas. Eu não quero que me dê o dinheiro, mas quero que ele melhore alguma coisa ou me dê uma contribuição. E nós entramos com isso, que é um insight, que veio do público, que é isso muda o mundo, onde a gente está fazendo uma série de ações, entre quais as bicicletas do Itaú, o apoio à literatura, a compra de livros, lançamento de bibliotecas, a questão de montar agências e ensinar como utilizar o crédito, que é muito perigoso, onde o Itaú está trabalhando dessa maneira através de ser mais horizontal que para um banco é muito difícil de Gordillo, tem que okay. muito obrigado thank you. Yeah, thank you.